verão, em várias partes do país, faz sol e calor. Por isso, muita gente usa o ventilador para se refrescar. E para garantir a segurança de quem usa esse aparelho, o Instituto Nacional de Metrologia, o Inmetro, mudou algumas regras para a fabricação. Saiba quais são as mudanças na reportagem de Carolina Monteiro. Choque, superaquecimento e problemas com a grade de proteção. Essas são as reclamações mais comuns nos casos dos ventiladores. Para evitar acidentes, o Inmetro estabeleceu normas que devem ser seguidas pelos fabricantes e importadores. Os aparelhos vão receber a etiqueta nacional de conservação de energia, que classifica de A para os mais eficientes a D para os menos eficientes. Há 4 anos, o Inmetro já certifica os ventiladores de teto. Agora, a norma foi ampliada para os ventiladores de mesa, pedestal, parede e alguns circuladores de ar. Os produtos vão ser analisados quanto à eficiência energética e também quanto à segurança. Nos novos modelos certificados, o consumidor não vai ter acesso às hélices do ventilador através das grades de proteção, por exemplo. Sayonara é coordenadora pedagógica de uma escola que atende crianças de 2 a 5 anos. Ela conta que toma muito cuidado na hora de escolher os ventiladores para as salas de aula. Esse ventilador, você pode ver que ele tem a hélice mais exposta para as crianças colocarem o dedinho. Então, esses aqui a gente já está substituindo pelo que o mercado está lançando agora, que é o que tem a hélice mais fechada, né, o equipamento da frente mais fechado, que dificulta o acesso das crianças pequenas ou de qualquer criança, né? Para ela, a medida do Inmetro vai facilitar muito a vida do consumidor. Se ele vai ser mais econômico, se vai ser mais seguro, com certeza, isso vai dar uma segurança melhor. Os fabricantes têm até 2014 para se adaptarem às novas regras. Para mais informações, acesse a página do Inmetro na internet. O endereço está na sua tela.